Estamos ao vivo, Denise. Olá a todos e todas. Boa tarde a todos, salve. Espero que vocês estejam bem, na medida do possível. Voltei. Boa tarde a todo mundo. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a presença de todas vocês, todos vocês, todos vocês. E eu queria também agradecer o apoio institucional cedido pela PROEX, para o Grupo de Estudos Africanos e Epistemologias do Sul, ao Colegiado de Antropologia e ao Mestrado de Antropologia. A primeira coisa que eu quero falar hoje é fazer um convite, assim, sabendo do sucesso do público para esse curso. A Unilab é uma instituição, né, acho que muitas de vocês sabem, que emerge no contexto das ações afirmativas, né? Ela surge no 25 de maio de 2010, no Dia da África, no governo Lula, e ela vem como uma política de ação afirmativa. Então, ela é uma instituição pública federal no interior do Ceará e na Bahia, né? No Recôncavo, e a gente tem uma coisa chamada Bolsa de Permanência. Então, é óbvio que não é uma bolsa gigantesca, não vai melhorar, não vai sanar as questões das desigualdades presentes no Brasil, mas é uma oportunidade para quem quer participar de um colegiado de antropologia que tem no seu corpo docente oito professores negros, né? Os professores brancos que estão nessa instituição também estão alinhados com discussões decoloniais ou contracoloniais, pós-coloniais, da forma como vocês preferirem, mas estão atentos para as demandas dessa instituição. E também nós temos um mestrado em antropologia, que é um mestrado associado entre a Universidade Federal do Ceará e a Unilab, da qual eu faço parte do corpo docente, a professora Vera, a professora Jaqueline, a professora Suzana, Luiz Tomás, Juan Lopes e tantos outros, tá? Posso estar, eu, provavelmente, estou esquecendo o professor Rafael Antunes, né? Então, um corpo docente muito interessante, muito diverso, com várias linhas de pesquisa e desenvolvimento. Então, feito esse lobby institucional, a aula de hoje vai ser sobre José Antenor Firmin. A gente leu trechos do trabalho dele que chama, traduzindo, né? Da Igualdade das Raças Humanas, uma antropologia, não tem uma, antropologia positiva, né? E aí eu queria tecer só alguns comentários a respeito das questões que emergiram com a leitura de Antenor Firmin. Eu fiquei muito instigada com o fato de que ele pauta a questão que é tão cara para os estudos africanos e afrodiaspóricos, sobre a indiferença entre africanos e afro-americanos, ou no caso dele, afro-haitianos, né? Mas essa é uma discussão gigantesca, né? Eu sei que as pessoas do continente nem sempre articulam esse tipo de pertencimento, mas é uma discussão interessante, assim. Já tem alguns pesquisadores contemporâneos, como o próprio Achim Mbembe, né, naquele texto dele, Afropolitanismo, que discute o que é o africano, como que ele, quem constitui esse corpo, essa forma de pertencer ao continente africano, né? E bom, é uma discussão cara e gigantesca. E também eu queria falar algumas coisas que eu fui formada na UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais, e lá eu tinha um professor, eu tenho, né? Eu inclusive faço algumas parcerias de trabalho com ele, que é o professor Eduardo Vianas Vargas. E ele fez a tese dele sobre Gabriel Tarde, resgatando o fato de que essa ideia dos pais da antropologia, os pais das ciências sociais, né, eles sempre tiveram vozes dissonantes. Então, ele traz o Gabriel Tarde, que é resgatado, por exemplo, pelo antropólogo Viveiros de Castro, quando ele fala da diferença, vai diferenciando, das mônadas abertas de Leibniz, né? Então, tem toda uma teorização que não cabe aqui falar. Mas é nessa seara que a gente também pode resgatar os nossos autores, assim, para mostrar que essas vozes dissonantes estavam pautando, inclusive, uma antropologia extremamente insurgente, né? O Antenor Firmin, ele já em 1885, ele traz questões relacionadas a um embate contra o racismo científico que estava se constituindo, né?
E aí, eu vou colocar um link para vocês daqui a pouco, de um artigo de um escritor que ele fala da carta mandinga. Não sei se vocês já ouviram falar. Ao ler Firman, eu lembrei muito dessa carta. É uma carta de 1235, ou seja, século XIII. É uma carta da região do Império do Mali, né, que comporta o atual Mali, Burkina Faso, Senegal, Gâmbia, Niger, Guiné-Bissau e Costa do Marfim e Mauritânia. Então, essa região já tinha um documento escrito chamado Carta Mandinga, que é muito análogo às discussões sobre direitos humanos que nós fazemos hoje. Então, veja bem, no século XIII, a gente já tem discussões, né, que a Europa insiste em tomar como discussões delas. E a própria direitos humanos também foi um problema que a Europa inventou, né, em certa medida. Quer dizer, uma resolução para um problema que a Europa também inventou, né? E aí, uma coisa interessante que eu queria chamar a atenção para vocês é a leitura do afropessimismo instaurada nos Estados Unidos por Sadia Hartmann, né? Quando ela fala que o afropessimismo não é que eu concorde totalmente, aliás, eu não concordo nem com todas as linhas de todas as questões, por exemplo, do feminismo, né? As pessoas acham que eu sou uma feminista ferrenha e cega, mas nós somos críticos sociais, então a gente tem críticas, inclusive, às linhas de pesquisa, às linhas de teoria crítica que nós fazemos leitura. Mas eu gosto muito do afropessimismo na medida em que ele faz uma discussão sobre as temporalidades, assim, de que não existe uma ruptura, tal como nós sentimos e vivenciamos isso em termos subjetivos, em relação à abolição da escravatura, por exemplo, ou esse período que a gente chama de pós-racial, que é com a ascensão do presidente Barack Obama nos Estados Unidos, né? Então, o afropessimismo é muito niilista, assim, em várias medidas, nem sempre traz respostas concretas para a ação, mas ele traz essa crítica, essa temporalidade, e aí eu lanço para vocês a necessidade da gente pensar a temporalidade que nós estamos trabalhando, porque essa noção de progresso, de uma linha que vai seguindo rente à evolução humana, né, além dela ser um tanto quanto evolucionista nesse sentido, ela também está alinhada com um projeto supremacista branco, né, e aí eu chamo meu amigo, meu colega antropólogo Gilson Rodrigues, né, que fala do imbricamento entre o colonialismo, a supremacia branca, o capitalismo, e eu acrescentaria, né, meu amigo, o sexismo, o machismo, né? Então, só queria tecer esses comentários mesmo e dizer que eu li todos os comentários feitos no mural, agradeço as contribuições. Peço também, se vocês tiverem algum desacordo, alguma crítica, fazerem também dentro de uma discussão tranquila, né? Afinal, nós estamos entre nós, não queremos rivalidades gratuitas, né? E eu quero destacar algumas coisas. Uma delas é a necessidade da gente também pensar em ações pela defesa do acervo histórico da Fundação Palmares, né? E pensar que esse trabalho que nós estamos fazendo é um trabalho que vai na contracorrente das políticas instauradas por esse governo, né? Lembrar que o meu aluno, meu orientando da antropologia, de novo eu vou mencionar ele, o Paulo Ferreira, ele também tem lecionado concursos sobre colonialismo na antropologia e essa forma, né, de atuar dele, ele deu alguns cursos de extensão sobre colonialismo na antropologia, trazendo esses autores, né? Então, ele também é um agente dessa história. E aí, como o Messias falou na última aula, essas pessoas periféricas, super jovens, estão retraçando a história da antropologia e estão rompendo com certas hierarquias, estão fazendo uma outra academia, uma outra universidade, literalmente e radicalmente, né? E aí eu trouxe alguns trabalhos aqui que eu queria destacar. Eu estava conversando com o Lula, Luiz Carlos, que também é meu amigo aqui de Salvador, antropólogo, e ele comentou que ele defendeu o TCC dele sobre... Eu não vou lembrar o nome, aliás, ele não me falou, mas é um TCC sobre algumas notas sobre o apagamento na antropologia, né, na antropologia social, e que a recepção dos professores brancos foi exatamente nessa linha que o Messias apontou, né, de terem falado, isso é impreciso, aquela coisa que a Grada Quilomba fala tão bem, né, nosso trabalho é sempre impreciso, é político, não tem precisão metodológica e estatística, né.
E eu trouxe aqui também o trabalho... Ai, só um minuto, que ficou... da Ana Lúcia Moura Rodrigues, que está lá no chat, que ele falou que essa Ana Lúcia tem um trabalho sobre o filme Branco Sai, Preto Fica, que é uma análise interessante, então fica como sugestão. E também mencionar o trabalho do Wellington Vinícius, que apareceu no chat, que chama Espelho Negro, uma crítica autoetnográfica, racismo estrutural, institucional e epistemológico no programa de pós-graduação em Antropologia Social da Universidade de Goiás. Então fica aí como sugestão de leitura. E ele também até convidou o Messias para a banca pelo chat, né? Então, são essas as considerações, não vou me estender muito, afinal, a aula é do querido Messias, então vamos aproveitar essa aula. Ah, só mais uma coisa. Sugiro fortemente que vocês baixem todos os arquivos, os textos das aulas, porque por dois motivos. Um, por perseguição política mesmo, que a Unilab o tempo todo sofre nos seus eventos, hackers entrando nos eventos, gente baixando o site, etc. Mas também porque pode acontecer de muita gente entrar ao mesmo tempo e aí o site cair por uma questão. O Messias até falou um termo técnico aqui que eu não guardei, mas eu fico a sugestão para vocês já baixarem os textos e tê-los no Drive, para ter um melhor acompanhamento do trabalho. Tá? Então, bons estudos para nós, e agora é com você, Messias. Olá, pessoal. Boa tarde a todas, todes e todos. Por favor, caso estejam tendo algum problema para me ouvir, ou em relação ao sinal mesmo, ao vídeo, avisem aqui no bate-papo, por favor. Em relação a isso, já peço desculpas, porque eu notei, pelo que vocês comentaram aqui no bate-papo, algumas pessoas, que acho que o YouTube causou uma redundância. Ele criou, não sei por que razão, dois links para uma live só. Então, algumas pessoas estavam num link e outras pessoas estavam aqui com a gente, né? Acho que todos já estão chegando aqui ou já chegaram. Eu vou aproveitar, então. Obrigado, Lúcia e Helena, por confirmar que está... E Renato, que estão dizendo que está boa, que tá boa a transmissão. Obrigado. Eu vou aproveitar, então, esse minuto, esses minutinhos dois, talvez, de descompasso entre o pessoal que estava no outro link, que eu nem tinha visto, e esse link que nós estamos, que é o único que deveria existir, eu vou aproveitar esse pequeno descompasso e vou fazer alguns avisos, porque aí, assim, nós ficamos todos reunidos, né, daqui a pouquinho, num lugar só. Caso alguém, eu estou notando aqui que vocês estão comentando, caso alguém tenha dificuldade, tanto dessa vez quanto das próximas, para acessar o vídeo, ele deveria ficar já em destaque no canal como ao vivo. Mas se vocês chegarem ao canal e o vídeo não estiver lá, pode ser que seu YouTube está mostrando apenas os vídeos e não todos os vídeos. Então é só clicar em vídeos, né, dentro da página do canal, e vocês verão lá a opção de clicar em todos os vídeos. Aí aparecem vídeos ao vivo e os vídeos já arquivados, né? Então, dito isso, vamos a alguns recadinhos antes de começar o nosso encontro de hoje. O nosso site, lembrando, é este daqui, vozesnegras.com. Eu mesmo notei esses dias que quando eu entrei tinha dado uma instabilidade. Não sei por que razão isso aconteceu quando eu entrei. Não sei por que razão aconteceu com alguns de vocês de tentar entrar no site e talvez tê-lo encontrado instável. Mas o que eu digo a vocês é que é improvável que ele seja derrubado a partir do Brasil, porque ele está hospedado no leste europeu. Foi o servidor mais barato que eu encontrei, aliás, para criar esse site. Não vou citar o nome aqui para não dar dica, para não atacarem o coitado lá do servidor do leste europeu, mas não vou dizer qual é. Então é isso, fiquem tranquilos que a princípio não cairá o nosso site. E tranquilas. Mas acho bom, na medida do possível, que vocês tenham acesso aos textos e que comecem a baixá-los, né? A gente nunca sabe, esperamos que tudo corra como tem corrido, em paz e com tranquilidade, mas façam, por favor, já essa tarefa, esse dever de casa de baixar os textos, ok? E vocês também têm lá um link, que eu posso mostrar daqui a pouco e compartilhar a tela, mas acessando aqui,
esse endereço, vocês verão que tem uma opção para entrar na biblioteca do curso. Então, lá vocês encontram todos os textos do curso e outros. Um exemplo, todos os textos que eu pude encontrar e disponíveis do Antenor Firmin. Não apenas os da aula de hoje, o livro completo, mas todos. Praticamente tudo que o Firmin escreveu está lá. E assim sucessivamente, né, com os outros autores que nós estudaremos nesse curso. Então, continuando com os recados, lista de presença. Este é o link, por favor, quem já puder dar um pulinho lá. Não se esqueça, se não for agora, de ir depois assinar a lista de presença. Ainda que esse curso seja um curso transmitido dessa maneira, que não é exatamente uma maneira corriqueira de fazer um curso acadêmico, né? Não vejo nenhum problema em fazê-lo, mas vocês sabem que não é. Não é porque está sendo transmitido via YouTube que nós não seremos cobrados pela instituição e não temos também aqui o nosso dever, como professores, de oferecer à instituição uma comprovação das pessoas que acompanharam o curso. Então, estejam atentas e atentos, por favor, à lista. O link está aqui. Opa. E vocês tanto podem digitar quanto podem encontrá-lo. Já vou jogar aqui no bate-papo para vocês, só um minutinho. Aí está, pessoal, o nosso link para assinatura da lista de presença. Algumas pessoas enviaram mensagens por e-mail no nosso contato cursovozesnegras@gmail.com. Acho que talvez seja o caso até de passar o e-mail para que vocês estejam sempre atentos e atentas a ele. Então, está aqui, cursovozesnegras@gmail.com. Algumas pessoas entraram em contato dizendo que não conseguiram assistir a aula ao vivo e assinar a lista de presença durante o tempo da aula. Eu até posso ver com a Denise depois, acho que nós estamos de acordo, que já que é um curso online e eu sei que muitas pessoas podem ter problemas de acesso, estamos num contexto atípico, eu acho que não tem problema, caso vocês não consigam assistir tudo ao vivo, caso talvez tenham problemas vinculados ao horário de trabalho, que vocês tentem assistir ao curso em seguida à aula, mas ainda no mesmo dia, não é? Estou dizendo isso porque, caso não consigam assinar a lista de presença até, suponhamos, às 18 horas do dia de hoje, não deixem de fazê-lo até o final da noite do dia de hoje, até as 24 horas, no máximo, ok? Nós temos que fechar essa lista de presença também para evitar que ela seja atacada, né? Digamos assim. Eu só compartilhei o link com vocês, mas se alguém mais aparecer aqui na nossa live e pegar o link, ela pode enfiar um monte de dado lá, né? De informação que é desnecessária e depois teremos um trabalho para averiguar, de fato, quem estava e quem não estava, para cruzar esses dados. Então, mais uma vez, lista de presença está aqui e eu vou jogar no bate-papo mais uma vez. Por favor, colegas e amigos e amigas que estão aqui no bate-papo, assim que as pessoas forem chegando, na medida em que eu começar a falar sobre o Firmin, eu peço que vocês, por favor, compartilhem com os seus colegas que vão chegando um pouco depois, ok? Então, esse é o recado da lista de presença. Esse é o recado do mural da aula de hoje. Como disse a Denise, o mural é um espaço importante para que a gente possa saber quais são, eu vou jogar aqui no bate-papo e já volto a exibir o endereço, para que a gente possa saber quais são as dúvidas que vocês tiveram. Ai, desculpa, isso é outra coisa. Isso é para daqui a pouco. Então, as dúvidas que vocês tiverem, vocês podem, por favor, registrar aqui nesse link, ok? E peço que vocês, por favor, ao entrarem no mural, atentem para o fato de que o mural, ele solicita que vocês coloquem o seu nome, né, o local de onde estão escrevendo, podem colocar a instituição, podem colocar o estado, se preferirem, a cidade, mas não deixem de colocar o nome, porque senão fica difícil de a gente dar autoria à pergunta. Nós não vamos saber quem foi a pessoa se lá estiver anônimo, anônima. Então, na hora de colocar o seu recado
na hora de fazer o seu depoimento, seu comentário, a sua crítica, sugestão, etc., comece com o seu nome. Então, exemplo, Messias Vasquez Denise Cruz, minha pergunta é, certo? Porque assim nós conseguimos, Denise e eu, ficar de olho lá no mural e trazer para cá as questões que são questões mais amplas, que não dá tempo de ficar de olho no bate-papo, porque ele é muito rápido às vezes, né? As perguntas se avolumam aqui e não dá tempo de acompanhar em tempo real. Então, esse é o recado do mural, certo? O último recado que eu já dei é esse que eu refaço, que é o do nosso e-mail, curso Vozes Negras. O último banner que eu vou mostrar para vocês aqui é do nosso site para dizer o seguinte. Quem não recebeu o e-mail em resposta às inscrições, como eu havia dito no nosso primeiro encontro na quarta, está inscrito ou inscrita. Não se preocupem por não terem recebido o e-mail. Isso não é necessário, melhor dizendo. Não é que não seja suficiente, né? Não é necessário. Não se preocupem, certo? Estão todas, todes e todas inscritos, inscritas. O site, eu estou aconselhando que vocês se mantenham informadas, informados por lá, ele é uma via de comunicação aberta, né? Ele facilita a nossa vida, tanto a de vocês quanto de Denise e eu. No sentido de que a gente não precisa fazer uma comunicação individual desnecessária. Ok? Então, quem não recebeu o e-mail, não se preocupe, porque continua inscrito e inscrita. Não fará a menor diferença esse e-mail. A nossa lista de pessoas certificadas é a lista de pessoas inscritas. Lembrando que todos foram aprovados nos seus pedidos. Lista de inscrição mais lista de presença. Então, são 75% de presença, como está dito lá no site, para que vocês recebam certificação. Correto? Então, relembrando, não existe a possibilidade, num curso desse formato, de fazer avaliação com prova. Não faz muito sentido, né? Seria um pouco inviável avaliar as pessoas dessa maneira. Em cursos de extensão, eu não sei quantos de vocês já participaram, mas o que geralmente se faz, ainda mais no curso aberto, assim, online, é que a avaliação do curso se dá mediante frequência, certo? Então, relembrando, todas as pessoas inscritas foram aprovadas. E todas as pessoas inscritas receberão um certificado, porque nós vamos cruzar os dados das inscrições e de cada um dos dias de aula com as suas respectivas listas de presença. Ok? Então, estão pedindo aqui, eu vou mostrar mais uma vez. O site é esse, a lista de presença é essa daqui. Certo? Estou jogando aqui no bate-papo mais uma vez. Lista de presença. bit.ly/aula2lista e o mural para dúvidas. Caso vocês tenham dúvidas mais específicas, ou seja, dúvidas que têm a ver com o certificado lá no final do curso, por exemplo, ou como foi o caso de algumas pessoas que entraram em contato para fazer depoimentos e achei muito tocante, depois compartilho com a Denise para que ela possa ler. Acho que é uma parte fundamental do que nós estamos fazendo aqui, trocar experiências de vida, né? Infelizmente, nós não temos ainda tecnologia suficiente para nos conectar de uma maneira mais rica, que não se resuma a uma interação como essa, né? Não cabe todo mundo num Zoom também, numa interação que seja mais produtiva, né? E não apenas com seus quadradinhos e áudio e vídeo. O que eu estou querendo dizer é que algumas pessoas se sentiram tocadas, se sentiram de alguma maneira afetadas pelo que nós vamos discutir e aprender aqui, e entrar em contato para falar de suas vidas, para fazer depoimentos, para pedir ajuda em relação às suas pesquisas, aos temas que estão pesquisando. Então, eu digo que esse e-mail também está à disposição para isso, ok? Caso queiram conversar mais longamente, que é algo que não dá para fazer nem aqui no bate-papo, nem lá no mural. Então, já dei todos os recados, vamos começar. Caso alguém tenha problema para visualizar o vídeo que eu vou compartilhar com vocês agora, eu também vou colocar o link aqui no bate-papo. Ok? Então, eu vou jogar no bate-papo e já vamos assistir juntos a um vídeo.
sobre Antenor Firmin. Esse vídeo, como vocês verão, eu não o encontrei a tempo de utilizá-lo nas outras edições de cursos Branco Sai, Preto Fica e de Vozes Negras, mas só recentemente, para dizer a verdade, nessa semana que eu o encontrei no site de uma TV francesa, e as legendas, assim como os textos traduzidos que eu estou tentando traduzir para vocês, as legendas não são exatamente perfeitas, mas eu acho que elas permitem que as pessoas que não falam francês possam acompanhar do que se fala, do que se discute no vídeo. É um vídeo curto de 3 minutos. Eu peço licença, então, para compartilhar a tela com vocês, para que vocês tenham uma primeira apresentação a quem foi Joseph Auguste Antenor Firmin. Então, só um minuto enquanto eu compartilho a minha tela com vocês. Só um minutinho, por favor. Mais um minutinho. Digam, por favor, e Denise também pode me ajudar com isso, se vocês estão ouvindo bem o áudio. Eu vou dar play daqui a pouco. Só me ajudem com isso, por favor. Haïti é resté dans l'histoire comme le premier pays du monde issu d'une révolte d'esclaves. Mais le pays a vu aussi naître un homme inspirant dont la pensée avant-gardiste et antiraciste est toujours d'une brûlante actualité. J'ai resté dans l'histoire comme le premier. Vou voltar para começar do começo. Est resté dans l'histoire comme le premier pays du monde issu d'une révolte d'esclaves. Mais le pays a vu aussi naître un homme inspirant dont la pensée avant-gardiste et antiraciste est toujours d'une brûlante actualité. Espera um minutinho, pessoal. Vou tentar aumentar para vocês sentirem reclamando que está muito baixo. Acho que não dá para aumentar mais, infelizmente. Né le 18 octobre 1850 au Cap Haïtien, Joseph Antenor Firmin grandit dans une famille modeste. C'est un élève passionné. L'école lui permet de gravir l'échelle sociale jusqu'à devenir enseignant et inspecteur des écoles de la circonscription du Cap. Il entre en politique, mais échoue à devenir député en 1879. Il intègre alors la Société d'anthropologie de Paris. En 1889, il est nommé ministre des Finances et des Relations extérieures et se distingue par sa probité et par ses résultats. Mais Antenor Firmin est surtout considéré comme le premier anthropologue noir. Son ouvrage de l'égalité des races humaines est une réfutation du livre de Arthur de Gobineau qui sera repris par l'idéologie nazie. Firmin, seul contre tous à l'époque, contredit ces théories qui servent de fondement à la colonisation. En 662 pages, il montre que ce qui est considéré comme scientifique à l'époque n'est qu'un ensemble de préjugés et de superstitions. Il démontre, au contraire, l'unicité du genre humain et dément la notion de race. Antenor Firmin est celui qui s'est dérogé à la règle. Il aime être à contre-courant de l'ère du temps. Il aime faire ce qu'on n'imagine pas qu'on puisse faire. Un homme noir à la Société d'anthropologie, un savant qui va non pas s'opposer simplement au racisme, qui va démontrer que le racisme de Gobineau, écrit 15 ans plus tôt dans son livre, est une aberration, est un discours qui ne fonctionne pas, est un discours d'une certaine manière qui n'est pas opérant. Il ose faire ce que les autres n'osaient pas faire. Sur le plan historique, il réaffirme la présence de noirs africains dans l'Égypte pharaonique et la grandeur des civilisations africaines. Candidat aux élections présidentielles d'Haïti en 1902, il estime que son pays doit servir à la réhabilitation de l'Afrique. Il est resté dans l'histoire comme le pionnier du panafricanisme et de l'antiracisme. Antenor Firmin, c'est un réfugié politique. C'est quelqu'un qui a dû fuir plusieurs fois Haïti parce qu'il s'est battu pour la liberté à Haïti et des fois, il a dû quitter le pays. Et c'est la France qui
quitter le pays dans lequel il est venu une première fois et il revient en 1900 en tant qu'ambassadeur. En 1900, Paris, c'est l'exposition universelle et les Jeux Olympiques. Et devant ses yeux, le premier sportif noir haïtien, Constantin Henriques, va avoir la médaille d'or dans l'équipe de France de rugby. Et il sait qu'à travers ce moment clé, à travers cette victoire exceptionnelle, à travers cette médaille, l'histoire du monde va changer. C'est la première fois qu'un homme noir va être médaillé dans une épreuve mondiale. Derrière lui, les Jesse Owens, Carlos, les Smith écriront encore une histoire à travers l'histoire du sport qui a commencé en 1900 devant ses yeux. Bom, voltando. Acho que vocês conseguiram acompanhar, né, o vídeo. Se não conseguiram e quiserem assisti-lo, é este aqui o link. Eu vou jogar novamente para que vocês aqui no bate-papo. É um vídeo curto, mas faz um apanhado da vida do Firmin. E é um vídeo talvez bastante ilustrativo de como não apenas nós, Denise e eu, e mais meia dúzia de pessoas no campo da antropologia, digamos assim, universitária, enquanto pessoas que se dedicam a criar cursos e conteúdos a respeito de Antenor Firmin, descrever a respeito dele, não somos nós apenas que reconhecemos no Firmin um pioneiro. A palavra pioneiro é uma palavra bastante complicada, assim como qualquer palavra que identifique a exclusividade, digamos assim, das ações de pessoas brancas, né? A palavra pioneiro é atribuída sobretudo a pessoas brancas que deram início a algo, supostamente, né? Como é o caso do uso de pioneers, né? Pioneiros nos Estados Unidos. Mas o Firmin tem sido assim considerado, não apenas por algumas pessoas, mas por todas as pessoas que se dedicam a estudar a sua obra. Então vocês viram no vídeo que a obra do Firmin, a sua trajetória, a sua postura intelectual é descrita como uma postura de vanguarda, adiante de seu tempo, e mais, é descrita, talvez fundamentalmente, como uma postura, desde o início, antirracista. Então vejam que esse material é um material elaborado para a TV francesa e que não tem, a princípio, nenhuma elaboração teórica maior, né, feita um trabalho feito para divulgação, e já se reconhece ali, já se descreve o Firmin como um intelectual que está para além de si mesmo, né? É uma pessoa que foi alçada a essa condição de ser um inspirador, né? Uma pessoa que pavimentou e abriu o nosso caminho em relação a uma agenda antirracista. Eu gostaria de destacar esses aspectos, né? Outros aspectos que aparecem no vídeo, eu lamento por ele ser tão rápido, né? As pessoas falam rápido demais no vídeo, principalmente aquele cara, aquele especialista que ali aparece, aquele historiador, e fica difícil de vocês, talvez, acompanharem na mesma cadência, né, da fala dele as informações. Caso queiram ver depois, né, fica aí o link para que vocês assistam. O vídeo não está aberto porque, obviamente, tem direitos autorais, né? Esse vídeo não está no YouTube. Eu achei ele no site da TV francesa, dei um jeito para copiá-lo do site da TV francesa, e por isso eu não deixei o vídeo aberto, certo? O vídeo está aqui não listado. Ele não está privado, mas ele é não listado. Por isso que vocês não conseguem achar esse vídeo no YouTube. Mas eu compartilho depois o arquivo, e vocês podem utilizar também quando forem dar aulas, etc., ou, enfim, fazer encontros sobre a obra do Firmin. Mas o que eu ia comentar no vídeo, que é muito revelador, muito interessante, é o momento histórico em que o Firmin viveu. E o tipo de contribuição, de um lado, que ele deu, e de outro, o tipo de episódio, né, de capítulo da história, que ele não apenas acompanhou, mas em que ele incidiu, em que ele esteve presente. Então, não sei se vocês notaram, no final do vídeo, o historiador comenta que ele estava presente, ele assistiu os Jogos Olímpicos de 1900, na França. Ele estava lá, na condição de embaixador, né? E ali viu a primeira medalha olímpica conquistada por uma pessoa negra, né? Que é o Constantin Henriques, que é um haitiano preto,
E o Constantin Henriquet, que é o primeiro homem preto a vencer uma medalha olímpica, conquistá-la, abre caminho, é isso que o vídeo diz, né? Para pessoas como Jesse Owens, que vocês já devem ter visto fotografias dele de punho cerrado e levantado, erguido, na Alemanha, ganha uma medalha olímpica aos olhos de Hitler, décadas depois, né? Mas quem abriu o caminho para essa conquista de tantas outras pessoas negras depois foi também um homem preto haitiano. O Haiti é um lugar muito especial, não é? É extremamente especial. Eu sei que Lélia Gonzalez, como nós veremos lá adiante no curso, diz que as primeiras repúblicas negras livres e autodeterminadas, né, que se autodeterminavam, que governavam a si mesmas, foram os quilombos, né? Mas o Haiti, sem dúvida, participa desse experimento histórico de emancipação e libertação, que não se resume apenas ao plano da emancipação política e da independência do país, né, enquanto nação, mas diz respeito também a esse pioneirismo de pessoas como o próprio Joseph Auguste Anthernaux Firmin. Então, dito isso, vocês devem ter notado que o Firmin nasceu em 1850, vem de uma família pobre, tem acesso à educação formal, né? Educação que hoje nós chamaríamos de educação escolar, não era exatamente com os mesmos moldes das instituições escolares de hoje. Exatamente, o Haiti é um quilombo, sem dúvida nenhuma. E ao se tornar formado na escola, ele já começa a atuar como professor aos 17 anos de idade. Comecem a tomar nota, não precisam escrever, mas vamos memorizando essas informações que vocês verão que muitas das pessoas negras que nós estudaremos ao longo deste curso, elas foram muito, mas muito pioneiras em muitas coisas de uma vez só. Não foi apenas o W.E.B. Du Bois, que foi, digamos assim, extremamente polivalente na sua atuação, atua em várias áreas do conhecimento e do próprio exercício profissional, mas o Firmin também, assim como o Du Bois e outros intelectuais desse porte, já nessa idade, antes dos 20, ele tinha 17 anos, ele cria um jornal independente chamado Mensageiro do Norte. Então vejam como é precoce o Firmin enquanto um homem negro engajado, né? E ele ensinava, vejam só, a partir dos seus 18 anos de idade, quando se torna professor, vocês viram no vídeo, ele foi efetivado como professor, conquistou um cargo de professor inspetor do sistema escolar da cidade do Cabo, né, do Cabo haitiano, no Haiti, e ele ensinava latim, grego e francês. Essa é uma das razões que vocês encontrarão, que faz com que vocês encontrem no texto do Firmin algumas citações, inclusive no original em grego. Sorte nossa que hoje em dia temos o Google Tradutor que facilita a nossa vida, né? Porque, obviamente, não sou falante de grego, né? Então, na hora de traduzir o texto dele, não ficaria um pouco difícil de compreender o que ele queria dizer com as citações no original em grego sem traduzi-las, né? Em latim também. Mas esse é outro traço muito interessante. Eu estava comentando esses dias, falando esses dias com o coordenador do curso de administração pública da FGV, aqui em São Paulo, e trocando algumas informações e conversando sobre o que andamos fazendo da vida, disse que estava oferecendo esse curso. E aí, eu só estou fazendo essa anedota para que vocês entendam que, ao fazerem algo semelhante ao que nós estamos fazendo aqui, vocês sempre ouvirão esse tipo de questionamento. Nossa, mas dá para fazer uma disciplina como essa, que tem clássicos e clássicas, digamos assim, né? Autores clássicos, autores pioneiros negros, porque não tinha ninguém naquela época, né? Não tinha pessoas negras no início das ciências, não tinha pessoas negras no início da filosofia, no início da sociologia, né? Ou seja, a ideia, o pressuposto é de que nós não estudamos pessoas negras porque elas não existiam. Nós, agora que estamos existindo, né? Como se nós não tivéssemos passado, né? Como se nós não tivéssemos a nossa própria linhagem intelectual, as nossas linhagens, né? A nossa própria linha do tempo.
E quando a gente vê a trajetória do Firmin, é justamente isso que a gente identifica. O Firmin, ele é anterior a esses que hoje são considerados clássicos nas ciências sociais, considerados fundadores das ciências sociais. Ele é anterior, ele vem antes. Então, vejam, ele vem antes em um contexto extremamente adverso e desfavorável, a princípio, né? Poderíamos pensar. Mas faz disso, e é uma pena que nós tenhamos que reconhecer que essas exceções apenas comprovam a regra do racismo e da exclusão que o racismo produz, mas é uma exceção, assim, incomparável, talvez, mesmo quando a gente pensa o Firmin não apenas como pessoa negra, mas em relação aos homens da sua época, né, aos pensadores intelectuais da sua época. Eu estou falando disso porque vocês verão que a Lélia Gonzalez também era uma pessoa que lia latim, também era uma pessoa que falava francês, dominava o inglês, espanhol, também era ela poliglota, né, no sentido de dominar, de se fazer entender e de ler outros idiomas, né? Estou dizendo isso porque talvez tenha parecido para alguns de vocês um pouco surpreendente, alguns de vocês que saibam, que sabem, né, quem é o Sheikh Anta Diop, que é um, assim, é impossível descrever quem foi o Diop, né? Porque é mais fácil falar o que ele não foi, talvez. O Diop fez coisas demais na vida, mas ficou conhecido sobretudo por ser um egiptólogo, por ser arqueólogo, pensador intelectual, historiador. Só que o Sheikh Anta Diop nasce aproximadamente uma década e meia depois do falecimento do Firmin. Vocês perceberam que no vídeo que vocês assistiram agora há pouco comigo e com Denise, o que está dito ali é que o Firmin falou do Egito, descreveu e defendeu o Egito como uma civilização negra. Essa tese, né, comprovada do Egito negro, que se torna cada vez mais sólida na medida em que o tempo passa e chegamos até o Sheikh Anta Diop, né, que foi revolucionário ao fazer essa demonstração histórica, arqueológica, né, factual, baseada em fontes documentais, mas esse percurso só se tornou possível porque outras pessoas pretas, uma delas, Antenor Firmin, já haviam não apenas insistido nessa hipótese, mas demonstrado, né, essa hipótese. Isto é algo que vocês encontram no livro do Antenor Firmin, que foi objeto, né, da nossa leitura para a aula de hoje. Vocês leram o prefácio, né, e o capítulo 1, né, a primeira parte do livro. Mas só para fazer esse percurso biográfico, já passamos para as ideias do Firmin, só para concluir, vocês viram que ele se candidatou ao parlamento haitiano em 1879, então a gente está falando aí de um Firmin com quase 30 anos de idade, Firmin jovem, e com quase 30 anos ele se candidata ao parlamento haitiano. Ele não é bem votado, né? Ele não foi bem sucedido, melhor dizendo, nessa empreitada na vida política. Esse é convidado, como vocês puderam ver no texto que está disponível para a aula de hoje. Ele é sondado e é convidado a uma espécie de período sabático, né? Um período de estudos na França. É assim que ele foi convidado. E vocês puderam ver no texto, já vou voltar mais detidamente para o texto, né, para que a gente possa discutir as ideias. É assim que o seu nome é convidado, né, que ele foi convidado e que seu nome foi apresentado à Sociedade de Antropologia de Paris, tendo sido votado e aprovado por unanimidade para se tornar um membro efetivo, né, da Sociedade Antropológica de Paris, de Antropologia de Paris. Estava dizendo, então, que ao mesmo tempo que essa Sociedade de Antropologia de Paris ainda não era exatamente uma sociedade de antropologia, pensando antropologia tal como nós a praticamos hoje, ou seja, essa antropologia da época do Firmin que ele encontra na França não é exatamente a antropologia que nós praticamos hoje, nós veremos isso daqui a pouquinho. Mas, de todo modo, era a antropologia da época.
Era o nome utilizado à época e era isso que se entendia por antropologia, sobretudo na França. O que é isso, né, que eu estou dizendo, que era antropologia? A gente está falando, sobretudo, do entrecruzamento de antropologia com medicina e medicina social. A ideia de que a antropologia seria uma espécie de instrumento, uma espécie de recurso metodológico, né? Um instrumento, um procedimento que tornaria possível comprovar as teses racistas, né, vigentes à época e que tinham como fundamento também a medicina, ou seja, a craniometria, a antropometria, todas essas ciências tributárias, né, essas ciências que são complementares à antropologia e ao discurso médico praticados à época, foram responsáveis por encher os nossos museus, mundo afora, eu digo os nossos aqui no mundo ocidental, de crânios e de corpos de pessoas negras e indígenas, né? Quem teve a oportunidade de conhecer o Museu Nacional no Rio de Janeiro, antes de ser incendiado, né, incendiado pelo descaso do poder público, eu ia dizer, pôde notar e pôde ver uma infinidade de corpos humanos ali, reunidos e mostrados nas vitrines do Museu Nacional, que é algo que nós ainda hoje encontramos mundo afora e que tem suscitado muitos debates, né, sobre o caráter não apenas antiético, mas racista e violento desse tipo de uso, né, indevido de corpos de pessoas negras, de corpos de pessoas indígenas. Essa é uma outra discussão, uma longa discussão, mas só para fazer esse parêntese, né, de quando o Firmin inicia os seus estudos em Paris, ele inicia os seus estudos como um homem preto que entra numa academia de ciências que o tem, ou seja, quando eu digo que o tem, quando tem pessoas como ele, como objetos de estudo e objetos de uma discriminação, né, da afirmação científica da sua desigualdade perante as pessoas brancas. Eu não sei se eu me fiz entender, mas o que eu quero dizer é, ele não apenas vai estudar em Paris, não é? Ele foi estudar num contexto em que ele era o único homem preto ali presente, né? E não era apenas o único homem preto, ele era visto como um sub-homem, né? Ou como a exceção entre as exceções, as poucas exceções que existiriam, de pessoas negras capazes de inteligência, capazes de pensamento crítico, capazes de aprendizado, né? O que eu estou dizendo é, vocês têm a dimensão disso? Hoje, quando nós reclamamos que nós somos poucos, obviamente o racismo ainda vigora entre nós, ele é estrutural, como nós sabemos, mas nós não estamos falando de um período em que as doutrinas científicas vigentes e consideradas oficiais fazem com que uma pessoa entre nós seja afirmada em termos científicos, né, em termos conceituais e teóricos, como uma pessoa diferente de nós. Entenderam? Então, o Firmin, nós poderíamos dizer, ele foi vítima, digamos assim, ele foi alvo de uma segregação que não foi legal, né, não foi impedido de participar da Sociedade Antropológica de Paris, mas ele viveu uma espécie de apartheid, de segregacionismo científico, né, que fazia dele não exatamente um pensador, mas um objeto que fala. Quando eu estou dizendo um objeto que fala, eu estou fazendo aqui uma ponte com o texto que nós veremos daqui a pouco, que é o texto da Zora Neale Hurston, que vocês já podem ler se quiserem, no qual ela vai dizer, é um texto, desculpem, chamado O que os editores brancos não publicarão. Eu estou fazendo já essa ponte com a Zora para que vocês comecem a compreender quais são as conexões, pelo menos algumas conexões que nós podemos traçar entre esses intelectuais, né? Que nem todos eles se conheceram, mas há muitos diálogos, né? E ressonâncias entre o que eles viveram e disseram e pensaram. Mas a Zora, nesse texto chamado O que os editores brancos não publicarão, ela fala do ódio dela em relação aos museus de história natural nos Estados Unidos. Porque esses museus, assim como eu estava comentando agora há pouco,
eles congelam pessoas indígenas e pessoas pretas em objetos, em artefatos. Então, a Zora vai dizer, o indígena dentro de um museu de história natural nada mais é do que uma marionete que é mais ou menos articulada, mas que não tem interior. E a respeito dela, todos sabem tudo, porque saber algo sobre essa pessoa indígena é apenas saber aquilo que está dito na etiqueta ao lado deste objeto. Ou seja, o conhecimento da população norte-americana que frequenta o Museu de História Natural, o seu conhecimento sobre pessoas indígenas e negras se resume a uma etiqueta numa vitrine de um museu, no qual, melhor dizendo, nós vemos e podemos ver pessoas, culturas, povos, epistemologias, resumidas a objetos mais ou menos articulados, mas que não têm interior, que não falam. Né? Então, o que eu estou dizendo com isso? Dá muito bem para entender e para aproximar a experiência que o Firmin viveu com a experiência da Zora Hurston, por exemplo. Porque décadas depois, a Zora Hurston inicia a sua trajetória na antropologia como uma espécie de assistente de pesquisa do Franz Boas, como nós veremos depois, né? Que é considerado um dos pais fundadores da antropologia norte-americana e da antropologia como um todo, né? Vocês têm ideia do que Zora Hurston fez inicialmente na sua trajetória como antropóloga? Assim, nos seus primeiros dias como antropóloga? Ela foi medir crânios. Ela foi medir crânios de pessoas negras no Harlem, um bairro negro, uma comunidade negra nos Estados Unidos, em Nova York, a pedido do seu departamento, orientada pelo Franz Boas. O que fez Zora Hurston no início da sua trajetória? Entre outras coisas, né? Que ela foi mandada a fazer. Ela foi uma espécie também de estagiária que ajudou Franz Boas a montar coleções para o Museu de História Natural dos Estados Unidos. Então vejam como o Firmin viveu uma experiência que é pioneira, é importante saber e lembrar disso, mas também é importante lembrar que o que ele viveu se repetirá depois na vida de muitas pessoas negras. Entenderam? Então, assim, ele é um homem adiante do seu tempo, mas o tempo para pessoas negras não é um tempo que corre em uma direção que tem um sentido único, digamos assim, né? É um tempo que ele avança e retrocede, muitas vezes, não apenas enquanto metáfora, mas também enquanto contexto. Essa é uma imagem que eu vou tentar trazer para vocês ao longo do curso, que é uma imagem que está na obra, por exemplo, só para fechar esse parêntese e voltar aqui para o Firmin, que está na obra de uma mulher incrível que eu recomendo que vocês leiam, acredito que boa parte já leu ou já ouviu falar, que é a Octavia Butler. Octavia Butler, escreve-se Butler, Octavia Butler, tem um livro, entre tantos livros incríveis de ficção científica, chamado Kindred. Kindred. Em português, ele saiu traduzido como Laços de Sangue, se não me engano. E por que eu estou falando de Octavia? Porque a Octavia está falando de algo, até para retomar o que disse Denise, a Octavia diz o seguinte, eu queria escrever sobre viagem no tempo, eu queria escrever sobre ficção científica, porque eu, como mulher negra, sempre vivi me vendo viajando no tempo. E eu pergunto a vocês, vocês também já se deram conta disso? Pessoas negras que aqui estão? Tem momentos das nossas vidas, e as pessoas retintas podem dizer falar disso muito melhor do que eu, sem dúvida nenhuma, mas tem momentos das nossas vidas em que a gente consegue vislumbrar o nosso futuro, outros futuros. Mas neste mesmo momento, ou talvez no momento seguinte, no instante seguinte, nós somos catapultados para o passado. É um estalar de dedos e a gente volta para uma situação em que nós somos objetos. É um estalar de dedos e nós voltamos para um contexto em que já não somos tratados como pessoas. É um estalar de dedos e somos confundidos com a pessoa branca que roubou a minha bicicleta. É um estalar de dedos e somos confundidos, sempre confundidos com suspeitos. Então, esse estalar de dedos e viajamos no tempo não acontece apenas com Octavia Butler, não acontece apenas com esse jovem instrutor de surf
no Rio de Janeiro, na Zona Sul. Acontece com Zora, acontece com Antenor Firman e acontece com muitos de nós, não é? Então, quando a gente fala de afrofuturismo, a gente está imaginando fugas para o futuro, né? Sempre lembrando dessa eterna presença entre nós do passado. É por isso que eu acho muito potente que a capa do livro, e vejam isso, né, que petulância, né, que altivez de uma pessoa negra chegada, recém-chegada a Paris, num lugar que não a vê, que não o vê como ser humano, num lugar onde a ciência da época diz que essa pessoa preta que está entre nós não passa de um arremedo de gente, né, de ser humano, e essa pessoa faz... Nós tivemos uma queda aqui do sinal, não sei por que razão, mas espero que não seja nada além de uma queda temporária. Tá tudo bem, né, Denise? Voltamos, né? Deu uma paralisada aqui no meu sinal, mas acho que estamos aqui de novo. Certo? Tá. Denise está dizendo que tá ok, se alguém mais puder confirmar também. Voltou, né? Tá dizendo aqui os colegas. Obrigado por avisarem. Continuamos, né? Então vou aqui compartilhar. Eu vou compartilhar com vocês a capa, melhor dizendo, a contracapa da tese do Firman, né? Então, só um minutinho, pessoal, deixa eu abrir para vocês verem. Não é incrível? Não é incrível que uma pessoa negra, em pleno século XIX, durante a vigência das teorias pseudocientíficas que afirmavam a desigualdade das raças, não é incrível que na contracapa o Firman tenha colocado a imagem de Toussaint Louverture e tenha dedicado a ele o livro? Toussaint Louverture, nascido em 1743, falecido em 1803, é o homem que é considerado, não é apenas ele, mas é assim considerado, um dos bastiões, né, um dos líderes da Revolução Haitiana, que ocorreu entre os anos de 1791 e 1804. Então, imagina isso, gente. Você é uma pessoa preta, que é a única pessoa preta na Sociedade Antropológica de Paris, e você, ao depositar a sua tese, que afirma o contrário das teses defendidas dentro dessa sociedade, ainda coloca como contracapa a foto do Toussaint Louverture, que era considerado um selvagem, que não era considerado um ser humano, porque não apenas ele, mas o povo haitiano expulsou todas as pessoas brancas do Haiti como manifestação da repulsa pelo tratamento que recebiam, pela imposição da escravidão, pela imposição de toda forma de exploração dos seus corpos, das suas vidas. Vocês conseguem imaginar o que é isso, né? Ou seja, a contracapa dessa tese, cujo nome é Da Igualdade das Raças Humanas, dois pontos, antropologia positiva, é a figura de Toussaint Louverture. Vocês viram também, para concluir essa parte da biografia, que ele foi ministro das Relações Exteriores. E um fato muito interessante é que o Firman, ele teve uma atitude enquanto ministro das Relações Exteriores, em 1891, ele teve uma postura extremamente, como é que a gente pode dizer, não apenas corajosa, mas forte em relação aos Estados Unidos, porque Firman recusou a instalação de uma base militar norte-americana em San Nicolás, no Haiti, em 1891. Então, vocês vejam que a gente não está falando aqui de uma pessoa que tem atuação apenas no campo da antropologia, mas, ao mesmo tempo, como nós vimos, Firman tem sido cada vez mais lido e relembrado como o grande antropólogo que foi, pioneiro que foi. Então, para concluir, essas indisposições, essa
atuação política, intelectual do Firmin faz com que ele também crie inimizades no interior do Haiti. É por essa razão que no vídeo vocês viram o historiador dizendo que ele era, também foi, melhor dizendo, um refugiado político no seu próprio país. Então vejam que coisa curiosa. Um homem preto que foi intelectual adiante do seu tempo, um pioneiro da antropologia, um antirracista, né, um vanguardista, no final da sua vida tem que se ausentar do Haiti e é condenado ao exílio por conta das suas posições nacionalistas em defesa do Haiti, mas ele se defronta também com uma elite haitiana que faz com que Firmin fique escanteado, né? Fique, digamos assim, reduzido à oposição. Quando Nord Alexis é eleito presidente, em 1902, o Firmin sai do Haiti, vai para o exílio. Um dos lugares de exílio foi a França, e falece em 1911, fora do Haiti. Não é? Então vejam que a gente está falando aqui de um homem que não se resumiu à sua atuação enquanto intelectual, né? Que esteve muito adiante do seu tempo, nesse sentido. Tanto na sua atuação política, quanto na sua incidência, né, política também para além do Haiti, fazendo frente ao imperialismo norte-americano. Antes de passar para essa segunda parte da aula, já que eu dediquei a primeira biografia, deixa eu só colocar de novo o link aqui, que algumas pessoas estão pedindo, para assinar a lista de presença, e eu já volto a falar do Firmin. Então, minutinho a vocês que estão acompanhando a aula, deixa eu só colocar o link aqui. Aí está o link para que vocês possam assinar a lista de presença de hoje. Ok? Eu quero só fazer uma explicação adicional sobre essa apresentação biográfica que eu vou fazer sobre os autores. Por quê? Porque eu acredito que, como são autores e pessoas desconhecidas da maior parte do campo acadêmico brasileiro, inclusive entre nós, pessoas negras, acho fundamental que vocês saibam quem são essas pessoas enquanto pessoas. Ou seja, o que, obviamente, que a gente não tem tempo aqui para fazer uma análise minuciosa das suas vidas, não é? Mas acho importante que vocês tenham acesso, pelo menos, ao que é essencial, né, sobre as vidas dessas pessoas, para que vocês possam ver, possam compreender de que maneira as vidas dessas pessoas pretas, de certo modo, espelham muito do sofrimento que outros intelectuais negros também viveram. Ok? Ou seja, a função dessa abertura biográfica, dessa primeira parte biográfica, é produzir conexões entre estes intelectuais e os seus contemporâneos e aqueles que vieram depois, né? Ou seja, ao falar da vida do Firmin, o que nós estamos fazendo é vê-lo enquanto pessoa negra, o que torna possível compreender tanto os desafios que ele encontrou por ser uma pessoa negra, não é? E os desafios que nós também encontramos. Então, esse é o objetivo, né? Essa é a razão de falar da vida de uma pessoa negra e não apenas da sua produção acadêmica. Eu estou fazendo aqui, obviamente, um uso, tomando de empréstimo, estou fazendo uso da provocação da Grada Quilomba que nós vimos no texto da quarta-feira. Ou seja, tudo aquilo que dizem que é acessório, que é subjetivo, né? Que é de foro íntimo, né? E que não é exato, que não é objetivo, que não deveria estar numa discussão científica ou acadêmica, eu estou trazendo para a nossa discussão porque acho que é impossível separar o que nós pensamos do que nós vivemos, sobretudo quando somos pessoas negras. Certo? Esse é o motivo, a razão de falar aqui de Firmin dessa maneira. Então, agora que eu já passei os links para vocês, vamos falar dos textos. Deixa eu parar de compartilhar a tela com vocês aqui.
Então, dito isso, apenas mais alguns comentários sobre a influência do Firmin, não é? Ele foi fundamental, como vocês podem imaginar, para gerações seguintes, por exemplo, para a criação do conceito de negritude na obra de intelectuais e poetas como Aimé Césaire, nós veremos isso mais adiante. Ele foi fundamental para que houvesse um contraponto à invenção do preto, do negro como objeto e da sua reconstituição enquanto sujeito pensante, sujeito capaz de pensar, não é? Sujeito de si, sobretudo, não apenas no Haiti, mas também nas Áfricas, não é? E ele, ao começar a sua trajetória intelectual, como a gente está vendo aqui, se deparou com uma teoria científica, com uma tese científica, que foi, sobretudo, fundamentada e desenvolvida pelo assim chamado Conde Arthur de Gobineau. Eu vou compartilhar com vocês a capa do original do livro do Gobineau. Então, aí está. Opa. O discurso do Gobineau se chamava, o livro, né? Melhor dizendo, o ensaio sobre a desigualdade, né? Das raças humanas. Foi escrito entre o último terço da vida do Gobineau, ele nasceu em 1816 e faleceu em 1882. E nesse ensaio, cujo primeiro volume sai em 55, ele comenta como se deu, por exemplo, o processo de escravidão nas colônias, inclusive nas colônias francesas, e de como, atenção a isso, então, por que que Firmin faz uma crítica que tem como alvo, contra quem ele escreve, né? Tem como alvo principal o Gobineau. Porque o Gobineau utiliza o exemplo da Revolução Haitiana, como eu havia dito, de 1791 a 1804, para descrever a, aspas para Gobineau, a barbárie da primeira República Negra independente e a barbárie da expulsão dos franceses. Vejam, o Firmin escreverá contra isso, contra o intelectual que está na metrópole, que está no centro, entre aspas, do mundo, escrevendo e afirmando que os haitianos não passam de selvagens bárbaros que mataram, violentaram e expulsaram pessoas brancas francesas de uma colônia francesa. Quem quiser saber mais sobre isso, já que a nossa aula não é sobre a Revolução Haitiana, vejam no YouTube o documentário 1804, dois pontos. A História Oculta do Haiti. Ok? 1804, dois pontos. A História Oculta do Haiti. Entre outros, há vários, né? Esse é apenas um. Fica aqui a sugestão. Por que que Gobineau era o alvo e foi o alvo da reflexão do Firmin? Porque Gobineau, a partir da publicação do seu discurso sobre a desigualdade das raças, lembrando, de 1855, Gobineau fundou, ofereceu as bases para que os conceitos, né, pseudocientíficos que diferenciavam homens pretos de homens brancos, né, a raça branca da raça negra, Gobineau justificou científica e teoricamente a escravidão, tanto a posteriori quanto a priori ao colonialismo. Ou seja, o Gobineau, ele ofereceu as bases científicas, intelectuais, morais, né, para que houvesse a compreensão da escravidão como algo não só legítimo, como necessário. Porque não se tratava de seres humanos plenos, de um lado, e não se tratava também, de outro lado, de pessoas que pudessem governar a si mesmas. Então, a escravidão era como uma espécie de governo, né, daqueles que são desgovernados, daqueles que são incapazes, como se disse a respeito do Brasil, incapazes de ter as suas próprias leis, as suas próprias religiões,
não é? E os seus próprios reis, né? De ter política, de ter religião, de ter sociedade, não é? Firman, então, basicamente, qual que é a moral da história, né? Se a gente pode resumir esse livro do Antenor Firman, cujo nome é justamente o contrário, não é? Um discurso sobre a igualdade das raças, antropologia positiva. Se nós tivéssemos que resumir a obra do Firman a um desafio, a um objetivo, seria denunciar, então atenção para isso, denunciar as bases morais dos conceitos pseudocientíficos, não apenas de Gobineau, mas de toda a elite intelectual e científica de seu tempo, da sua época, que, assim como um outro intelectual chamado Ernest Renan, que é pai de um texto, né, autor de um texto cujo título é O que é uma nação? É uma pergunta. O que é uma nação? Um texto do Ernest Renan, que se tornou célebre porque ali estão alguns dos fundamentos, dos pilares, melhor dizendo, para a ideia de nação, tal como nós a entendemos ainda hoje. É um texto de 1882, apresentado na Sorbonne. Então, atentem para isso, né? Esse texto que fundamenta a ideia de nação, tal como nós a compreendemos ainda hoje, é um texto que apresenta uma espécie de síntese do que é a nação a partir da equação, da soma de alguns elementos. Então, um idioma, um território, uma cultura, ou seja, a ideia de que a nação produz homogeneidade, né? Só que o Ernest Renan está falando de uma nação, do sentido de nação, como um espaço, um lugar a partir do qual se faz uma assembleia constituinte, né? Se constitui a política e a nação todos os dias, com todos aqueles que a ela pertencem, que dela fazem parte, né? O nome do texto é O que é uma nação? Qual que é o problema que Firman vai identificar nesse tipo de reflexão, né? As bases morais, o racismo presente nos conceitos pseudocientíficos dos intelectuais da sua época, de um lado, e esse tipo de fundamento, né? Esse tipo de hipótese que está por trás de ideias como a de nação, né? Que pessoas pretas não são vistas, vai dizer Firman, como sujeitos plenos, capazes de fazer parte de qualquer coisa que se pareça com uma nação. É por esse motivo que a República do Haiti aparecia aos olhos de um intelectual como Gobineau como uma república de bárbaros e de selvagens, porque naquelas condições não poderia existir uma nação. Entenderam? Naquelas condições não poderia existir uma república. Então é contra isso que o Firman se insurge. Também, né? Eu vou fazer um percurso pelo texto do Firman para que nós tenhamos um fio da meada e daqui a alguns minutos já volto a dar um outro panorama a partir do texto para além dele, né? Para que a gente possa fazer esse movimento de ida e volta em relação aos conceitos do Firman. Mas quem teve a oportunidade de pegar o texto desta aula, da igualdade das raças humanas, antropologia positiva, como eu havia dizendo, é um texto que Firman apresenta em 1885 em Paris, e eu não sei se vocês notaram, ele dedica tanto ao Toussaint Louverture, como eu havia dito, mostrei a imagem dele agora há pouco, como ao Haiti. E eu não sei para vocês, eu acredito que sim, mas para mim é impossível ler o que eu vou ler agora, que é um trecho desse texto, e não sentir algo que é completamente, não é só revolucionário, mas completamente distinto, distinto, né, enquanto experiência, daquilo que nós encontramos nos textos que nós lemos nas nossas faculdades, né, nas nossas graduações, nos nossos cursos. Olha a dedicatória que faz o Firman, que inspire em todas as crianças da raça negra, espalhadas sobre a imensa esfera da Terra, o amor ao progresso, à justiça, à liberdade, pois, ao dedicar este livro
ao Haiti, estou também dedicando-o a todos eles, a todas elas, aos deserdados do presente e aos gigantes do futuro. Quem pôde ler, viu que ele está falando que quando ele chega a Paris, ele não tinha exatamente a ideia de fazer esse livro, mas que uma das situações que fizeram que o Firmin pensasse em escrever esse livro foi, por exemplo, o fato de ter se deparado com uma sociedade de antropologia constituída em Paris, o palco da antropologia da época, na qual ele não era apenas o único, mas também era visto como uma pessoa que não tinha direito de estar ali, como se fosse um intruso. Ele não está dizendo que a presença dele foi recusada. Ele está dizendo que, por ser o único, era como se não o vissem como preto. É nesse sentido, né? Se sou o único, é porque não veem que sou preto? Entende? É nesse sentido, né? Então ele vai dizer: minha mente sempre ficou chocada ao ler em várias obras que afirmam dogmaticamente a desigualdade das raças humanas e a inferioridade congênita da raça negra. Quando me tornei membro da Sociedade Antropológica de Paris, o assunto não deveria ter parecido ainda mais incompreensível e ilógico? Vejam, como é possível admitir na Sociedade Parisiense de Antropologia um homem preto na condição de homem, se essa mesma sociedade de antropologia afirma que homens pretos não são humanos, né? Não são seres humanos. Compreendem? Vai dizer, Firmin, é natural, por acaso, ver pessoas consideradas desiguais ocupando lugares dentro dessa sociedade com o mesmo estatuto dos homens que representam essa mesma ciência? Então, ele vai dizer, foi então que eu concebi a ideia de escrever este livro. Diz Firmin, tudo o que nele possam encontrar de bom deve ser atribuído à experiência do método positivo que tentei aplicar à antropologia. Eu vou falar disso daqui a pouco, mas já para fazer um parêntese sobre o que ele está querendo dizer. O Firmin foi genial na sua decisão de usar, atentem para isso, usar o positivismo, não porque ele fosse positivista, né? Talvez, se ele tivesse condições de apresentar uma tese fundamentada no pensamento haitiano, né, ele o tivesse feito. Mas talvez já fosse demais para uma pessoa preta haitiana naquele período, e que também era a única ali presente, sustentar os seus argumentos, a sua tese, em outras bases que não as bases presentes na Europa daquele período, né? Então vejam como foi genial. O Firmin usa as bases científicas de uma ciência que está nascendo à época, né, que é a ciência do positivismo, que tem como Augusto Comte um dos seus patronos, né? Ele usa essa ciência para fazer desmoronar o racismo científico, entenderam? Não é que Firmin seja ele positivista. Ele usa, ele faz, exatamente, Andressa, ele faz das armas do opressor outra coisa que não a Casa Grande. Vocês devem estar lembrados de uma frase, né, da... Agora está me fugindo aqui na memória. Me corrijam se eu estiver errado, por favor, no bate-papo. Da Audre Lorde, que eu estou tentando lembrar o nome do livro e não está me vindo à cabeça aqui. Que ela vai dizer que não é possível demolir a Casa Grande com as ferramentas do Senhor, não é? Mas o que o Firmin fez, de certo modo, foi isso, né? Exato. Sister Outsider, irmã Outsider, obrigado por lembrarem. Isso, obrigado. Talvez Audre Lorde, revendo o texto de Firmin, veja que ele, obviamente, faz outra coisa com as armas do opressor, mas foram as armas do opressor que permitiram a ele produzir ciência. Isso é bastante potente, porque é a partir da ciência que o Firmin denuncia a ciência. Então, vejam, vamos fazer aqui uma recapitulação, né? Nós começamos na quarta-feira falando com o texto da Grada Quilomba, da crítica dela às perspectivas que denunciam o seu trabalho como demasiadamente subjetivo. O Firmin traz a sua subjetividade, a sua presença como homem preto, em posse
de métodos científicos para fazê-lo, e a partir dessa conjunção de homem preto, minha subjetividade, minha história, minha experiência, há uma conjunção com as teorias científicas da época, para que sejam tanto demolidas quanto reconstituídas em outras bases, né? Eu acho extremamente poderoso que já na página 4 ele diga: eu sou negro. Quantos textos de antropologia vocês veem que tem uma afirmação desse tipo, né? Quantas frases nós encontramos assim em textos de antropologia que nós lemos? Diz Firman: poderia eu me abstrair da condição de meus semelhantes e me considerar uma exceção entre outras exceções? E isso é muito importante porque retoma o que disse Denise. Então, aspas para Firman: não há diferença fundamental entre o negro africano e o negro haitiano. Nunca conseguiria entender por que, quando se fala da inferioridade da raça negra, a alusão deveria ser mais contra a primeira, a negritude africana, do que contra a segunda, a haitiana. Ele vai dizer: o Haiti, que é a primeira república preta independente, não é? Deve, então, ser uma espécie de farol para a libertação das Áfricas, né? Para a emancipação da África. Tem um trecho mais adiante na qual ele diz algo que também me lembra Octavia Butler, né? Que vai dizer e vai definir o racismo como, sobretudo, como uma distração imposta a nós, não é? Então vai dizer Octavia Butler: o racismo pode ser definido como algo que nos distrai de nós mesmos. E em português funciona muito bem, né, o jogo de palavras, porque distrai, se nós formos segmentar a palavra, nos diz e nos trai, não é? Trai a nós mesmos, porque, vai dizer Octavia Butler, quando alguém diz que não somos humanos, a gente perde 100 anos para provar que nós somos humanos, né? Quando alguém diz que não sabemos falar, nós perdemos 100 anos das nossas vidas tentando provar que nós sabemos falar. O que o Firman fez foi tentar economizar o nosso tempo para que nós pudéssemos escrever outras coisas. É por isso que seu texto é revolucionário. Ao assumir a tarefa de criticar a ciência do seu tempo, ele está dizendo para essas crianças que ele está imaginando como os gigantes do futuro, que vocês possam viver sem se distrair, né? Sem trair a si mesmos, apenas preocupados com as questões que são impostas a vocês pelos racistas do seu tempo, não é? Essa não deveria ser a tarefa de todo intelectual, de toda intelectual, de todo intelectual? Vai dizer Firman: desejo para minha raça, onde quer que ela viva, e que governe a si mesma. Este livro é minha humilde e respeitosa oferenda à raça em um espírito religioso, né? Algum dia outros o farão ainda melhor, mas não com mais paixão por sua recuperação e sua glória do que a que tenho. Vocês viram que depois no texto, o Firman analisa uma série de usos da palavra antropologia, desde Kant até Hegel, para mostrar como a antropologia serviu como uma espécie de nome para outra coisa, não é? E o que ele está querendo fazer, vocês devem ter notado no texto, é fazer com que a antropologia diga aquilo para o que ela se propôs, né? Ela diga aquilo que ela prometeu dizer. Qual é a natureza do homem? Ou seja, não é a antropologia, como queria Kant ou Hegel, que vai dizer o que pensa o homem. Quando o homem pensa, ele pensa metafisicamente, ele pensa de modo material, ele pensa de acordo com a vida como ela é no nosso dia a dia. O Antenor Firman está fazendo uma proposição muito mais fundamental e elementar, que é: a antropologia deve ser aquilo que ela se propôs a ser, que é uma ciência que diz e é capaz de dizer o que é o homem. Só que, ao dizê-lo, o Firman está defendendo, como vocês viram no texto, a unidade do homem. Mas ele está fazendo isso de um modo que me parece muito interessante, que é, e obviamente que está aberto a críticas, né?
ainda hoje a obra do Firmin, mesmo de nossa parte, porque ele está falando de um período em que o racismo era uma ciência que era a ciência oficial, digamos assim, né? A ciência do seu tempo. Mas o que eu ia dizer é, ao mesmo tempo que ele afirma a unidade do gênero humano, ele assume a existência das raças, não é? E, inclusive, de certas singularidades que essas raças humanas podem portar. Eu estou querendo dizer o quê com isso? Que é difícil cobrar de qualquer autor ou autora que sejam capazes de resolver todos os problemas do seu tempo. Talvez seja mais justo cobrar do Firmin e ver na sua obra aquilo que ele foi capaz de fazer dadas as condições que ele teve que enfrentar, não é? Mas o que eu estou dizendo com isso é que, ao aceitar e ao defender a unidade do gênero humano, ele também se viu preso na necessidade de falar de certas atribuições, né, de características que eram projetadas às pessoas negras, né, nas pessoas negras, entenderam? Ou seja, ele afirma a unidade do gênero humano, mas ele também descreve certas aptidões e singularidades das raças como se fossem aptidões inatas, congênitas, de nascimento. Então ele vai dizer, o negro africano, assim como o negro no Haiti, ele tem uma emotividade, ele tem uma dimensão afetiva muito mais acentuada do que aquela que se encontra entre os povos da Europa. Ele não está dizendo com isso que uma coisa impede a outra. É importante que se diga e que se lembre disso, né? Ele não está, ao dizê-lo, ele não está dizendo os racistas que nos reduzem a afetos, a instintos, têm razão. Obviamente que não se trata disso. O que ele está dizendo é, nós somos capazes de pensar e de sentir de modo distinto de vocês. E ainda assim somos humanos, tal como vocês. Entenderam? Eu sei que muitas pessoas, quando leem esse livro do Firmin, podem sentir aqui um certo incômodo, porque isso é algo que foi dito de nós, né, ao longo da história. São seres e pessoas mais instintivas, mais emotivas, não é? Como se essa dimensão das nossas vidas se sobrepusesse à nossa capacidade de pensar. O que Firmin está fazendo é assumir a afetividade enquanto uma potência, e não como algo que nos impede de sermos inteligentes, sermos capazes de uma reflexão autônoma. Então, eu queria destacar esse aspecto, porque eu sei que, aos olhos de muitos leitores do Firmin, causa um certo incômodo, né? Essa dimensão da reflexão dele. Então, por que que eu estou insistindo nisso? Porque na última página do texto que vocês tiveram para a aula de hoje, ele vai dizer o seguinte: de minha parte, afirmo que o antropólogo deve estudar o homem não apenas do ponto de vista físico, mas também do ponto de vista intelectual e moral, situando a etnografia em seu verdadeiro lugar. Eu a considero um ramo das ciências cosmológicas, pois é infalivelmente encontrada assim, dessa maneira, que se lida com o estudo do universo. Ou seja, quando a gente vai estudar qualquer dimensão da vida humana, não é apenas uma dimensão da vida prática que nós encontramos, é todo um novo universo, não é? Não é possível fazer um estudo da música, não é possível fazer um estudo sobre o trabalho, sobre a sexualidade, sem que todo um universo se nos apresente. Uma vez que isso é verdade, a antropologia não poderia ser só uma ciência objetiva, tal como se entendia objetividade à época. Por exemplo, medir crânios, compreenderam? Isso é diferente de defender a metafísica, ou seja, tudo aquilo que está para além da materialidade não se pode comprovar. O Firmin não está dizendo que todo tipo de consideração, especulação sem base, sem evidência, tem validade científica. Não é isso que ele está dizendo. Ele está dizendo o quê? Que não é possível fundamentar a antropologia enquanto ciência, criar suas bases, em preconceitos, numa moralidade racista, em especulações sobre quem são os outros e quem é esse outro incapaz de pensar, que só é capaz de sentir, para que se funde uma ciência nova, digna do nome antropologia, ou seja, digna
de dizer o que é o homem, é preciso que ela esteja atenta para o homem na sua completude. Então vejam, quando a gente continuar no curso lendo outros autores, os seus esforços serão também esses. Para lembrar a Octávia, são muitas distrações que nós encontramos pelo caminho, não é? A dança dos negros, nós veremos com a Catherine Dunham, é uma dança do transe, não é? De pessoas que não têm a posse dos seus corpos enquanto dançam e que não saberiam nunca o que é a coreografia, o que é o teatro. Entenderam? O que vai dizer a Catherine Dunham? Justamente o contrário. Quando dançam, encenam as suas vidas e o seu cosmos. Nós veremos isso. O Firman já dizia algo parecido com isso décadas antes. Como ele conclui esse texto que vocês leram? Escusado, ou seja, desnecessário dizer que, para obter um resultado sério, não será suficiente para o antropólogo estabelecer uma hierarquia arbitrária das raças humanas ou de suas aptidões. Ele terá primeiro que delimitar com convicção, com certeza, com clareza, as categorias étnicas que pretende comparar. Mas será possível, pergunta-se Firman, uma classificação das raças humanas com os elementos disponíveis para a ciência contemporânea, com os quais ela é obrigada a se contentar? Quem pegou o texto e foi adiante, estou dizendo quem pegou o texto na íntegra, é um livro que tem mais de 600 páginas, pode ver que ele faz análise dos resultados diferentes. Então, atenção para isso. O Firman faz uma análise das obras dos seus contemporâneos e faz, inclusive, tabelas nas quais ele mostra que os mesmos instrumentos usados para medir crânios, medir formato de nariz, medir tamanho dos lábios, medir o formato do crânio, formato do corpo, ou seja, todo esse discurso sobre o corpo não era usado com rigor científico e com uma metodologia que pudesse ser avaliada, aferida, entenderam? O que ele vai dizer? Vocês criaram uma ciência que legitima a desigualdade entre as raças, mas a base dessa ciência é o puro e mero preconceito. Por que ele está dizendo isso? E o preconceito aqui, vejam, não é o preconceito de quem preconcebe. Isso é muito importante, hein? Não é o preconceito de quem pré-concebe. É o preconceito de quem concebe em bases frágeis. Ou seja, o preconceito de quem está convicto do racismo enquanto uma ciência que mostra e comprova as nossas diferenças, entenderam? É muito simples falar que uma pessoa é preconceituosa porque ela é ignorante, porque ela ignora, porque ela não tem acesso a informações. O Firman não está falando isso. O Firman está falando que essas pessoas decidiram conhecer o outro, sobretudo aqui, a variedade de raças e de raças, né, entre pessoas negras, populações negras, decidiram conhecer o outro em bases morais. Ou seja, tomaram para si o ódio que tem da diferença, esconderam esse ódio, escamotearam, mascararam esse ódio com ciência. Entenderam isso? Ou seja, a gente não está falando do Firman enquanto um ingênuo que imagina que os seus contemporâneos vão ler o seu livro e vão sair convictos. Ah, agora nós podemos deixar de lado as nossas teses racistas porque o Firman nos mostrou que as nossas bases são frágeis. O Firman não está falando que o livro dele produzirá esclarecimento. Né? Ele não está dizendo que o seu livro produzirá um novo iluminismo. Ele não está falando isso, gente. Ele está falando que o humanismo é uma promessa falsa porque se assenta na ausência de ciência, na ausência de uma condução ética dos métodos. Né? Então, é por isso que quando vocês pegarem, ou já pegaram, né, o livro do Firman na íntegra, vocês vão ver que tem uma série de tabelas nas quais ele vai mostrar o seguinte: o Gobineau, quando mede crânios, o resultado das suas medições são esses argumentos, não é?
O Broca, que é outro intelectual da época, o resultado do uso desses métodos teoricamente científicos é esse. Ou seja, como é que você pode usar os mesmos métodos e chegar a resultados tão diferentes, mas a conclusão continua a mesma? As pessoas são desiguais entre si. Entenderam o ponto? Para concluir, né, aqui com o texto do Firmin. Isso, diz o Firmin, é o que tentaremos estudar, a fim de ter uma ideia exata da solidez dos argumentos que os naturalistas apresentam para apoiar as suas conclusões. Então, antes de fazer algumas comparações entre a obra do Firmin e a de contemporâneos e de pessoas que vieram depois, para aproveitar essa última parte da aula, deixa eu só fazer algumas considerações sobre o uso que o Firmin faz do positivismo. Ok? Então vamos só fazer um parêntese aqui para falar desta antropologia positivista ou positiva, como diz o Firmin, que é por ele proposta. Vocês devem estar lembrados, lembradas, se temos aqui pessoas que vêm de fora do campo das ciências sociais, talvez valha a pena dizer, que o Auguste Comte nasceu em 1798 e faleceu em 57. Auguste Comte é, então, contemporâneo de pensadores que fundaram, né, isso que nós hoje chamamos de ciências humanas, né, que são assim considerados pais fundadores, como John Stuart Mill, que nós estudamos nas ciências sociais. O Auguste Comte tem entre as suas principais obras Opúsculos de Filosofia Social e depois, que é aquilo que é a sua obra magna, sua principal obra, Cursos de Filosofia Positiva. Vocês devem estar lembrados que, para o Auguste Comte, a sociologia, antes de se chamar sociologia, se chamava física social. O que ele queria entender era como os corpos se relacionam, não é? No dia a dia de uma sociedade, como unidades humanas se relacionam, tal como num laboratório de física, ou seja, transformar o discurso sobre a vida em sociedade num discurso mais exato, né, que seja baseado no método e não apenas em metafísica, num discurso filosófico, né, que não possa ser apreendido materialmente, né, no aqui e no agora. O problema é que a concepção do Comte se baseia numa ideia de progresso que é única. É uma única ideia de progresso, né, na qual aqueles que já progrediram, que já avançaram, estão no ponto adiante, né, estão numa etapa adiante de uma evolução, de um desenvolvimento, e aqueles que apresentariam instituições, comportamentos, costumes mais, entre aspas, rudimentares, estão no final desta fila de evolução da humanidade, de desenvolvimento humano. Então vejam por que, que faz sentido o Antenor Firmin recorrer ao positivismo do Comte. Porque o positivismo do Comte, ele apresenta uma alternativa ao racismo da época. Em que medida? Ao dizer que todos progredirão, ao dizer que todos se desenvolverão, não é? O Comte não coloca em diferentes linhas do tempo, em uma hierarquia, as sociedades humanas. O que ele imagina é que as sociedades humanas se desenvolvem em ritmos distintos, compreenderam? Então faz sentido compreender o uso que o Firmin fez do positivismo para dizer que lembrem-se do positivismo, dessa ciência que é nascente, que acaba de nascer entre nós e que nos mostra que as sociedades têm o seu próprio ritmo de desenvolvimento histórico, não é? É por isso que Firmin vai dizer que quando se defende o racismo enquanto ciência, o que se está negando às populações negras mundo afora, entre elas o Haiti, é a possibilidade de desenvolvimento. Entenderam? É por isso que ele situa o seu método, né, nas bases do positivismo. Indo mais adiante, não é? Essa nova ciência social proposta pelo Comte e, de certo modo, reelaborada pelo Firmin
para que fosse possível fundar uma antropologia que não pensasse apenas uma sociedade ou outra, mas o homem na sua completude, não é? Essa nova ciência social, ela estudaria tanto as leis do desenvolvimento histórico quanto estas leis de desenvolvimento histórico em dupla perspectiva. Ou seja, aquilo que produz consenso social de um lado, regras, costumes, instituições, quanto aquilo que é da ordem da mudança destas mesmas regras, costumes e instituições. Vocês sabem que na obra do Emile Durkheim, para aqueles que vêm das ciências sociais, o positivismo é o que permite compreender esse estudo do que permanece e do que se transforma ao longo do tempo, né? O que fez o Firmin com o positivismo? Ele utilizou esse arcabouço do positivismo para criticar, sobretudo, a crença poligenista, ou seja, poligênese, né? Muitas gêneses, que se desenvolveu, sobretudo no século XIX, que diz que Deus, né, na base de uma civilização cristã, judaico-cristã, Deus teria criado cada raça humana como uma espécie separada, sendo negros e brancos tão distintos como cavalos e jumentos, vai ironizar o Firmin. O Firmin, é importante lembrar disso, é contemporâneo do Charles Darwin. Vocês devem ter percebido que a linha do tempo do século XIX inclui Charles Darwin. E o que, que vai dizer Charles Darwin em 1871, num trabalho chamado A Origem do Homem e a Seleção Sexual? Darwin critica a escravidão e postula o avesso da poligenia, ou seja, institui, estabelece a monogenia. O que, que se quer dizer com isso? Uma origem única da espécie humana, não é? Que tem desenvolvimentos distintos a partir não apenas do contexto em que está inserido, mas de fatores, inclusive, que estão para além da biologia, né? Como fatores culturais. Então, o que, que vai dizer Darwin? E por que, que Firmin também faz uma análise que, de todo modo, de qualquer maneira, está em diálogo com Darwin nesse sentido, né? Ao fim e ao cabo, tanto Darwin quanto Antenor Firmin demonstrarão que as espécies, né, essas ditas espécies, são polimórficas, nas quais as diferenças secundárias, como a cor da pele e o cabelo, não incidem nos caracteres definidores da espécie ou em sua evolução. Ou seja, as diferenças que existem entre nós são secundárias. Elas não são suficientes para instituir entre nós uma desigualdade das raças. Compreenderam? Para concluir, no ensaio sobre a igualdade das raças, é justamente contra isso que o Firmin está se colocando, para afirmar que as nossas diferenças são secundárias. Então, eu vou citar aqui um trecho do Firmin, do livro, na página 448, da edição em francês. Olha só o que vai dizer o Firmin sobre a igualdade. Então, aspas. A voz da França atravessou montanhas e oceanos para ser ouvida em todo o mundo. Mas temo que se deva dizer que essa noção de fraternidade universal continua sendo uma mera piada para a maioria das nações civilizadas. A ideia ainda faz parte do pensamento atual apenas porque é conveniente. O problema é que, logicamente, não se pode conceber a fraternidade sem a igualdade. Tal noção poderia se manifestar diante de toda noção de filosofia e lei moderna.
comprovado pela ciência e confirmado por fatos cada vez mais numerosos, eloquentes e indispensáveis, o princípio da igualdade das raças é a verdadeira base da solidariedade humana. Então, página 448 da edição em francês. Em suma, o que que se pode dizer do pensamento do Firmin? O objetivo do Joseph Auguste Antenor Firmin era denunciar, o relativismo moral, intelectual e científico da Europa, primeiro através de uma refutação sistemática da falsa etnografia da escravidão e do racismo pós-escravidão, e segundo, através de uma grandiosa afirmação, de uma eloquente, de uma sólida afirmação, com exemplos documentais baseados na história da humanidade e do gênio das populações negras. Dito isso, eu gostaria de concluir a minha fala, Denise, já vou te chamar para que a gente possa amarrar, indicando para os que quiserem ter um estudo muito mais minucioso, muito mais cuidadoso da obra do Firmin, que sem dúvida não cabe em 2 horas de uma live. Quem quiser ter um aprofundamento na vida e na obra do Firmin, recomendo que vocês visitem a página do nosso curso no site vozesnegras.com. Lá vocês encontrarão um link para a biblioteca do curso, e na biblioteca do curso, na pasta da aula de hoje, vocês encontram a tese de sociologia do Roberto Jardim da Silva, cujo título é Joseph Antenor Firmin, Conflitos teóricos e políticos entre Haiti e França, defendida na UFPR em 2020. Eu gostaria de concluir, antes de chamar a Denise, com a provocação da aula de hoje. Eu adoro provocações, como vocês já devem ter percebido, principalmente quando são provocações contra pessoas que insistem em ignorar intelectuais desse porte, né? Sobretudo pessoas negras. Vocês estão lembrados que o título dessa aula é O que deve a antropologia a Joseph Auguste Antenor Firmin? Por que que eu decidi chamar essa aula de dar como título, melhor dizendo, O que deve a antropologia a Firmin? Porque Claude Lévi-Strauss, que é considerado o maior antropólogo do século XX, do século passado, escreveu um livro nos anos 60, 1960, em homenagem ao centenário de Émile Durkheim. Então, o texto se chama O que deve a etnologia a Émile Durkheim? Um texto de 1960. O que que vai dizer o Claude Lévi-Strauss nesse texto? Que se no início das suas reflexões Émile Durkheim é um crítico ferrenho da etnografia, porque imaginava que a história era uma ciência muito mais sólida e digna de confiança do que registros em primeira mão, né, sem rigor, sem método, sem uma certa ideia de positivismo nesse sentido, né? Se a etnografia não é uma ciência que se baste, uma ciência suficiente, seria necessário, então, recorrer à história. Vai dizer Lévi-Strauss que esse preconceito, digamos assim, essa convicção de Durkheim, ela gradativamente muda para uma afirmação da etnografia como uma ciência indispensável. O Claude Lévi-Strauss atribui o mérito, né, o mérito dessa conversão do Durkheim ao fato do Durkheim ter criado, junto com seu sobrinho Marcel Mauss, a revista Année Sociologique, Ano Sociológico.
Como editores dessa revista, ambos começam a ter acesso a uma série de pesquisas que mostram que a etnografia pode ser diferente de apenas relatos mal feitos de primeira mão. Não é apenas este fator, mas sobretudo este fator que teria feito Durkheim, Marcel Mauss e Iber darem uma guinada na sua compreensão do que é a antropologia e do que é a etnografia, não é? Já que nós estamos falando de autores que fundaram a sociologia. Por que que o mérito, então, de Durkheim, vai dizer o Lévi-Strauss, teria sido tamanho que nós hoje estamos em dívida para com ele? Vocês estão entendendo? Ou seja, nós devemos algo, vai dizer Lévi-Strauss, ao Durkheim, porque ele permitiu uma fundação da antropologia tal como para que ela fosse, para que ela se desenvolvesse de uma maneira tal qual nós, melhor dizendo, a identificamos nos dias de hoje. Então vai dizer Lévi-Strauss na página 56 desse texto. Seja como for, com Durkheim, o objetivo e os métodos da pesquisa etnográfica são radicalmente modificados. Ela pode, a partir de então, escapar da alternativa em que estava presa, entre meramente satisfazer uma curiosidade de antiquário ou ser chamada a ilustrar a posteriori, com exemplos escolhidos a dedo, hipóteses especulativas acerca da origem da evolução da humanidade. Ou seja, o mérito que nós deveríamos, né? Essa conquista que nós deveríamos a Durkheim tem a ver com o fato dele ter demonstrado que a etnografia poderia estar a serviço de algo muito além da mera coleção de exotismos de um lado e de especulações sobre a evolução, né, sobre o evolucionismo. Mas vamos voltar então para o Firmin para concluir. Vocês acham que é radical o suficiente uma ciência que não revisita as suas bases? Nós estamos falando de uma ciência, que é a antropologia, que nasceu como braço direito e esquerdo e as duas pernas e a cabeça da colonização. É suficiente reconhecer que o mérito do Durkheim, do Marcel Mauss ou de qualquer outro que é considerado pai da sociologia e da antropologia francesas tenha sido oferecer outro método, quando nenhuma dessas pessoas parou para pensar que nós herdamos uma ciência construída na exploração de uns pelos outros, na a herança de uma disciplina colonial? Eu, pessoalmente, acho que não é suficiente. Para que nós reconheçamos paternidade ou maternidade nas ciências, para que tamanha atribuição seja reconhecida, né? Atribuição de mérito, eu acredito que é necessário pensar que quem foram as pessoas que disseram o seguinte: é necessário olhar para as bases dessa ciência para que o que se faz dela hoje seja novo, seja distinto, né? É só nós olharmos o que é ciência para físicos, para químicos, para biólogos, não é? Quando Darwin entra em cena, são as bases da ciência que se modificam, não é? Não é possível, e acredito que Denise está de acordo e vocês também, que não é possível praticar a antropologia sem uma reflexão atenta, minuciosa e à altura desse desafio de como o racismo está impregnado na antropologia desde a sua origem. Então é com isso que eu concluo, deixando para vocês a recomendação de que vocês recorram ao estudo do Roberto, da tese que está disponível no nosso Drive, lá na biblioteca do curso, e chamo Denise para que a gente possa fazer essa última parte do nosso encontro. Denise, acho que você está mutada. Obrigada, Messias. Excelente aula, como sempre. Foi muito instigante, né, essa introdução
a obra, que é um calhamaço desse tamanho, que eu também já tenho um tempo que estou encarando, de Antenor Firmin. É, bom, para fechar, né, eu queria só comentar o que eu comecei falando no início sobre a temporalidade. É, não vou falar longamente a esse respeito, mas eu também queria convidá-los, você faz essa coisa em diálogo com Octavia Butler, sobre o fato de que a nossa temporalidade, a temporalidade negra, ela é sempre... Ela não é linear, ela não avança, ela é retomada, né? E de fato, eu acho que grande parte da revisão dos trabalhos antropológicos, dessa revisão que é essa proposta desse curso, Vozes Negras na Antropologia, mais do que trazer como um adendo à discussão antropológica, eu falei isso na quarta-feira, a gente tem que trabalhar com esses autores a partir da teoria antropológica, né? Incluindo como pessoas que estavam produzindo teoria antropológica. Embora ela seja uma antropologia afrontosa, no sentido de conflitar a antropologia que estava sendo feita, e também por isso, ela está produzindo uma teoria que vai também para além desse escopo da luta antirracista. Mas também lembrar isso que o Messias falou. Eu sempre falo para os meus alunos assim, você sabe qual que é o seu projeto político nessa vida? É uma das primeiras perguntas que eu falo para os meus orientandos. Eles ficam assim olhando para mim, mas espera aí, a gente não está fazendo não estou me formando como antropóloga e eu posso falar qual que é o meu projeto político nessa vida? Eu falei, é fundamental, porque toda a base da ciência ela é ancorada num projeto político. Então, esse projeto político que funda a antropologia, de novo, eu falo, é um projeto que está imbricado com a supremacia branca, estou falando aí com o Gilson Rodrigues, né? Com colonialismo e com capitalismo, né? E eu falo, e eu acrescentaria ainda, como eu disse lá no começo, com sexismo. É, perguntaram algumas coisas, se tem a tese do Antenor Firmin só em francês, mas tem também em inglês e espanhol, talvez a gente possa, não sei se você disponibilizou já tá, isso. Já está disponível. Já está, obrigada. É, tem espanhol, né, para quem tem mais familiaridade. Eu detesto ler em espanhol, na verdade, eu prefiro ler em francês, mas isso é um gosto. Mas tem em inglês também. É, e aí, Messias, dialogando, assim, eu não vou me alongar muito, porque já são 17h58 de uma sexta-feira, eu queria também trazer um questionamento, também trazer uma provocação, assim, bem nessa linha do que você trouxe. Assim. E aí eu falo também citando um diálogo que a gente teve num grupo com o professor Alex Hartz. Eu ousaria dizer que, mesmo contemporaneamente, grande parte da antropologia produzida é uma coleção de exotismos, tá? Uhum. Grande parte, não toda, óbvio, tá? Eu quero que sejam bem generosos com a minha fala, mas grande parte da produção antropológica contemporânea também é uma grande coleção de exotismos, tá? Então, é isso, é retornar, pensar o projeto político que vocês querem fazer. E eu queria só fazer um comentário sobre o meu nome. Eu acho que a gente tem essa coisa dos afetos, né? Eu acho que fazer uma universidade que tem pessoas negras é também fazer um encontro dos afetos, né? Como eu falei do cuscuz na última aula, do cafezinho na Unilab. Então, eu queria falar do meu nome, que é uma coisa pessoal, mas meu nome, na verdade, o nome que eu assino é o nome da Costa, Denise da Costa. Denise Ferreira da Costa Cruz. Cruz é por pai, que é um pai branco de periferia, né? De uma periferia de Belo Horizonte, mas um pai branco. E eu assino Costa não é para rejeitar o meu pai, não. Mas é porque a minha família tem parentesco com a família do Afonso Pena. Sim, o ex-presidente da República, que tem nome de avenida em Belo Horizonte, que é de onde eu venho. E a minha bisavó, ela recusa que a prole que segue ela use o nome de Pena. Ela tem no nome dela o registro Pena. Ela recusa e põe da Costa, se referindo aos da Costa da África. Então, eu acho que é uma opção política, é uma opção estética, é uma opção literária, que eu assumo também como uma opção que eu assino. Então, assim, lá na Unilab, as pessoas me conhecem como Denise da Cruz, porque é meu último nome, mas o nome que eu assino e que eu assumo como antropóloga, como escritora, é Denise da Costa. Eu queria só fazer esse comentário, porque tem tudo a ver com o que a gente está falando. Sim, sim. Então, boa noite para vocês, agradeço demais. Acho que tem alguns recados, né? Os textos que eu mencionei, eu joguei no grupo do WhatsApp, que
vocês fizeram. Também vou colocar no, na biblioteca, junto com o Messias. E, eu queria só falar para vocês da existência de um dos sites que eu esqueci de falar no começo, que é esse aqui, ó, Slave Voyages, que é um banco de dados da história da escravidão. Por que que eu quis mandar isso? Isso é muito importante. Tem essa história da carochinha que conta que o Rui Barbosa queimou os arquivos da escravidão? Mentira, tá? Para começar, isso é uma mentira. Isso é um dos mitos também do brancocentrismo da nossa ciência. Isso eu estou falando com o professor Hilário, aqui lá do Ceará. Eu fiz vários cursos com ele, sou grande amiga dele. A gente debate muito sobre a história da escravidão no Brasil. Isso é a história da carochinha justamente para nos silenciar. Então, assim, outra coisa é que nós temos arquivos pessoais. Sabe aquela fotinha da nossa bisavó? Aqueles registros que estão entulhados lá num cantinho, talvez no como chama aquela parte da casa? No sótão, né? Assim, na casa da minha avó tem. Eu tô doida para entrar lá, tenho um pouco de medo do que eu vou descobrir, né? Porque pode ser também uma revelação de coisas muito difíceis. Mas vocês podem colaborar escaneando a história de vocês, a história da escravidão que vocês conseguirem acessar. Eu estou falando isso porque lá no Ceará, o Hilário coletou muita coisa de arquivo pessoal. Ele estava dando palestra, chegava uma mulher negra da periferia do Ceará, chegava assim, olha essa foto aqui, essa aqui é minha bisa. Ela foi escrava e contava toda a história, escravizada, né? Desculpa. Uhum. Ela foi escravizada e contava toda a história. Então, o Hilário foi construindo a narrativa sobre a escravidão no Ceará também a partir de arquivos pessoais. E esse site é um site que você pode baixar e também compartilhar essa história. Então, é isso. Agradeço demais. E sextou, né? Sextou. Agradeço a todos e todas e todes. Prometo que até a segunda-feira volto aos dois murais com calma para responder questões que talvez sejam mais longas e que talvez não dê tempo, né, de incorporar aqui todas elas. Combinado? E prometo que respondo lá mesmo para cada um de vocês que lá postaram suas questões, suas perguntas. Certo? Certo. Então é isso. Boa noite para vocês, boa sexta-feira, boa fiquem noite. Bem. E nos vemos na semana que vem, na quarta-feira. Tchau, tia Neida, te amo. Tchau, tchau, pessoal. Prazer estar com vocês.